Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E o tema da nossa reflexão de hoje é sobre novos pontos de vista. Então, mentalidade é o conjunto de crenças que nós possuímos. Será que a nossa mentalidade é próspera ou é mesquinha? Será que nós já nos imaginamos uma pessoa próspera, de sucesso em tudo, em todas as áreas da nossa vida? Será que nós achamos tudo possível ou achamos que não somos merecedores? Tudo existe dentro e fora de nós, porém só vai se manifestar em nossa vida quando acreditamos que temos direitos e assim criamos pensamentos positivos, saudáveis e harmoniosos com a natureza. Jesus nos conta a parábola dos talentos. Essa parábola significa que nos foram dados alguns talentos e cabe a nós multiplicá-los cada vez mais. Muitas vezes ficamos aborrecidos pelas dificuldades materiais e espirituais que temos. Porém, é muito importante nos perguntarmos: será que nós estamos sabendo multiplicar os talentos que já conquistamos através dos nossos esforços e estamos multiplicando tantas coisas boas que já temos dentro de nós? Ou estamos enterrando os nossos talentos? Somos constantemente ameaçados pelo desânimo, desespero e angústia. Mas podemos reagir e sairmos da posição de vítima. Quando reagimos, aprendemos e lucramos, porque tudo é conquista. E cada um de nós precisamos construir uma atitude mais positiva e progressista. A vida é rica e exuberante. É importante refletirmos sobre isso e escolhermos a vida que queremos levar. Vida de tristeza ou de sofrimento? Ou de alegria através da multiplicação dos nossos talentos de amor, compreensão, serenidade e solidariedade. E com a autoridade espiritual que já temos, sabemos muito bem que a vida verdadeira é a vida do Espírito. E que estamos aqui para ampliarmos ainda mais os nossos talentos, o nosso nível de consciência. Lembremos que estamos às portas de um mundo melhor. E depende de cada um de nós prosseguirmos ou enterrarmos os nossos talentos, como nos fala a parábola de Jesus. É importante refletirmos sobre isso e percebermos que temos muito amor dentro de nós para multiplicá-los e sairmos daqui melhor do que quando chegamos. As existências são oportunidades de trabalho e de evolução. Jesus nos fala: somos todos irmãos. E sabemos que Deus, sabermos disso é importante para refletirmos que Deus ajuda os seus filhos através dos seus filhos. Então, vamos distribuir os talentos que existem em nós, que possamos refletir sobre isso e entendermos que só através do amor ao próximo e a nós mesmos que ampliamos as nossas conquistas, a nossa consciência, os nossos talentos. E teremos uma mentalidade próspera e feliz. E assim nós vamos encerrando essa reflexão de hoje. Gratidão a todos, um beijinho no coração de cada um. Quero dizer também que amo vocês. Fiquem com Deus.